Ele restaurou a minha casa, minha família. Ela é pra mim um grande tesouro, vale mais do que todo ouro. Minha família é um presente do Senhor. Eu e a minha casa sempre vamos te servir. Não importa o que aconteça, vamos ser fiéis até o fim. Mais profundo. Então você vai fazer um acordo comigo agora. Agora eu preciso que vocês façam silêncio, que vocês prestem atenção, porque vocês vieram para esse lugar aqui para entregar o melhor culto que você puder dar a Deus. E Deus, ele já está nesse lugar. E ele está totalmente disposto a falar com cada um de vocês. Amém? Então vamos lá. Mais profundo. Sobre o que será que a gente vai falar diretamente, mais profundo? Deixa eu pensar. Já sei. Mais profundo. Quem aqui gosta de água? Água. Será que mais profundo tem a ver com água?
Quem acha que sim, levanta a mão. Quem acha que não, levanta a mão. E quem não acha nada, levanta a mão. Ah, meu pai. Vamos lá, vamos lá. Mais profundo, água. Tio, vamos pro próximo. Vamos lá, vamos começar. Piscina, será? Água. Quem aqui gosta de água? Pera, pera. Quem aqui bebe água todos os dias? Tá, vamos lá. Quem aqui bebe um copo de água por dia, levanta a mão. Dois. Três. Quatro. Como é que você sabe? Você fica contando, né, quando você tá tomando água. Fala, esse é o primeiro copo, esse é o segundo copo, esse é o terceiro copo, é o quarto copo. É? Ah, mas rapaz, muito bem. Bom, todo mundo sabe que água faz bem para a saúde, certo? Água é o quê? Água hidrata a gente. Nós necessitamos da água. Sim, senão a garganta fica seca. Exatamente, se a garganta fica seca, fica ruim para falar, não é verdade? E sem a água, fica complicado. Mas, vamos lá. Mais profundo, água, copo d'água. Será que água só tem a ver com água de bebê, com só copo de água? Tem mais coisa com água? Vamos ver, próximo, vamos ver. Onde mais será que nós podemos achar água? Vamos lá. Praia, piscina, o que mais? Eita, isso! Isso, exato, exatamente. Vamos lá. Praia, piscina, oceano, poça. É, o que mais? Bom, pronto, tá. Tá. Parou, vamos lá. Acho que todo mundo falou um lugar que tem água, né? Água, vocês sabiam que no planeta Terra, sabe o planeta Terra? Vocês já viram o planeta Terra assim? Ah, deixa eu refazer a pergunta. O globo terrestre lá, da aula de geografia ou em algum livro, que tem lá a representatividade de todos os países, continentes. Vocês já viram o tanto de água que tem no nosso planeta? Bom, então eu acho que realmente a água ela é necessária. Vamos lá, próximo. Vamos ver. Que é isso aqui? É o quê? Vamos lá. Quem acha que é um oceano, levanta a mão. Quem acha que é uma praia, levanta a mão. Deixa eu ver o que mais pode ser isso aqui. Pô, é. Não, é o pôr do sol. É bem colocado. Quem acha que é um pôr do sol? Um pôr do sol na praia. Vamos lá. Um pôr do sol no oceano. Ou será que é uma piscina super grande? Será que é uma piscina? Não, não, não é uma piscina. Não. Tá. Ok. Isso aqui é uma praia. Quem é que gosta de praia? Eu também gosto muito de praia. Praia é um lugar sensacional. Eu fico. Sabe o que eu fico imaginando? Quem é que já foi em uma praia? Vocês já sentaram assim na areia de frente para o mar? E pensaram assim, meu Deus, que criação perfeita. Meu Deus. Porque assim, tudo aquilo, toda aquela água e a água, ela vem até um ponto certo e ela volta para trás assim. E é muita água. E agora? E eu fico assim, meu Deus. Mas, tia, vamos pro próximo. Se a gente está falando de mais profundo, se a gente está falando sobre água e sobre praia, eu vou contar uma história para vocês hoje. Vou contar uma história. Eu fiquei sabendo
que hoje vinha aqui uma pessoa que ela ficou sabendo do tema assim mais profundo e ela falou assim, meu, eu vou naquele lugar porque eu acredito que lá eu vou encontrar o que eu estou procurando. Quem é você? Você aqui que veio ou não? Quem é? Levanta a mão aqui. Alguém daqui? Não, né? Cadê? Ah, história tio... é essa? Ah, é você, Biel? Sou eu, tio. Tava te procurando um mó tempão. Ah, então, peraí. Você veio aqui porque alguém te falou, você ficou sabendo. É, exatamente. Ah, eu já sei quem te contou. Eu tinha falado que hoje era o dia. E aí, você quer saber como é que é esse mais profundo? Isso, eu quero isso. O que, que é isso, esse mais profundo? O que, que será que é esse mais profundo? Alguém tem algum palpite? Profundo com Deus? Uau! Já estamos chegando em algum lugar. Mais alguém? O quê? Pode falar. Profundo com Jesus, batismo. Eita, Deus, o que mais? O que mais? Você tá ouvindo, né? Tô ouvindo, tio. É isso aí que você tá falando? Você tá ouvindo. Ó, pra você, que você veio em busca desse mais profundo com Deus. Porque assim, Deus ele é disponível pra quem quer. Pra quem quer. Se você quer Deus e for atrás dele, for em busca dele, quem procura, acha. Certo? Então, se você quer esse mais profundo de Deus, você vai precisar fazer umas coisas. Ai, meu Deus, o que que é? É o seu Deus. Para encontrar seu Deus, você vai precisar fazer algumas coisas. Vai, porque, assim, senão fica muito fácil. Não pode ser tão fácil assim, senão a gente não pode dar tanto valor. Mas o que que é que eu tenho que fazer? Fala logo. Tá. Você vai procurar. Você vai ter que orar. Você vai ter que orar. Certo. Você vai ter que jejuar. Você sabe o que é jejum? Você sabe? Sei. Tá ok, você sabe o que é jejum. Orar, jejuar. Você vai ter que ler a Bíblia. Ler a Bíblia. Então, quantos? Orar, jejuar, ler a Bíblia. Orar, jejuar, ler a Bíblia. Pra quê? Certo. Pra ir mais profundo. Tá, deixa eu ver se eu esqueci de alguma coisa. Obedecer. Obedecer? Você precisa de obediência. Obedecer quem? Você tem que obedecer os seus pais. Você tem que obedecer a Deus. Tá, tá bom. Tá entendendo? Beleza. E o que ele mandar você fazer, você tem que fazer. Ah, tudo bem. Obediência. Certo. Então, a princípio, que eu me lembre, nesse caminho... Eu vou encontrar em mais profundo? Você vai encontrar, sabe por quê? Porque é na maior profundeza que é escondido os maiores tesouros. Tesouros? Quanto mais profundo você vai, mais tesouros você pode encontrar. Então quer dizer que se eu seguir essas quatro regras, você eu posso vai encontrar ter o tesouro. Você vai ter que mergulhar para encontrar seu tesouro. Vai. Ai, tio, isso parece ser muito difícil. Você vai. Não, você consegue. Eu consigo. Você consegue? Consigo. Você vai atrás? Vou. Então, ó, ele vai fazer o teste. Você conseguir, você volta? Eu volto. Então, vai fazer o seu teste. Tudo bem. Ó. Continuando aqui, para que a gente possa entender, Deus, ele quer muito você, cara. Deus, ele te quer muito. Só que a gente precisa buscar ele de alguma forma, sabe? Porque Deus, ele não é uma coisa que você vai no mercado e você compra Deus. Não é sobre isso. Mas é sobre uma busca consciente daquilo que você quer, certo? Eu vou contar para vocês uma história da Bíblia muito interessante. Vamos lá, próximo. Olha essa imensidão. Sabe o que a Bíblia diz? A Bíblia diz que Deus, ele pega as águas do oceano com a palma da sua mão. Será que Deus ele é grande? Ao ponto de pegar tudo isso aqui, ó. Isso aí é pouco. Isso aqui é pouco. Com a palma das suas mãos. Quem que tem aqui que eu estou ouvindo? Peixe, baleia, água viva. Todos os seres aquáticos. Tubarão.
Tudo. Pois é. Tudo tem nessa imensidão de água. Tia, vamos lá, versículo. Em Ezequiel 47, tem uma passagem que fala sobre as águas do templo. Quem veio nesse lugar aqui para encontrar com Deus, levanta a mão. Você quer realmente encontrar com Jesus aqui? Você quer realmente sentir Jesus aqui? De verdade? Então tá. Então se Jesus te fizesse um convite hoje falando para você assim, vem, você viria? Você iria até Jesus? Então tá, então a gente está no caminho certo. Ezequiel 37 diz assim, vocês me ajudam a ler? Quem aqui sabe ler? Vamos lá, eu vou colocando a mão e vocês vão lendo. Mas não precisa, ó, se vocês começarem a gritar muito alto, aí um vai passar pela voz do outro e não vai dar para entender nada, certo? Então, falando um pouco mais forte, dá certo. Vamos lá, 3, 2, 1. O homem foi para o lado leste com uma linha de medir na mão e... muito baixo, parou, ponto, vamos lá, e, parou, 500 metros, eu quero que vocês imaginem algo comigo, o tio tem 1,86 metros, alguma coisa assim, eu tenho de altura, certo? Essa história aqui nos diz sobre um homem que levou Ezequiel até a porta de um templo. E esse homem mostrou para Ezequiel como se fosse um rio, sabe esses rios grandes? Pensa comigo numa praia. E esse homem mediu 500 metros. É muita coisa, correto? Se eu tenho 1 metro e sou basicamente alto, imagina quantos metros não é 500 assim, ó. É muito grande, certo? Vamos lá. E aí ele mediu 500 metros e levou-me pela água que batia no... batia no... aonde que é seu tornozelo? Mostra pra mim onde que é seu tornozelo. Aqui, né? Ufa. Tá. E levou-me então de volta à margem do rio. Tio, o que é isso? Aonde você quer chegar? Eu estou te contando uma história que aconteceu com Ezequiel, que ele foi levado à porta de uma igreja. E aí, esse homem mediu 500 metros. E essa água de 500 metros, ela batia no tornozelo. Tem como... vamos dar um exemplo aqui. Você consegue nadar numa água rasa dessa? Quem é que consegue? Consegue nadar com a água que está batendo aqui no tornozelo? Levanta a mão. Você é bom. Você conseguir? Boa. Você consegue? Mano, muito bem. Só que aí, você acha que parou por aí? Não. Vamos lá, próximo. Ah, e agora? E agora? E agora? Vamos de novo. 3, 2, 1. Parou, ele mediu mais quantos metros? Quantos metros ele já tinha medido? E agora mais? Tá ok, mais 500 e? Levou-me pela água aqui, chegava até o? Parou. Aonde que é o seu joelho, só para mim saber? Ah, seu joelho, tá ok. Tá ok, tá ok, tá ok. Então, Ezequiel, ele caminhou 500 metros com a água batendo no tornozelo. Se você já foi pra praia, quando você começa a entrar no mar assim, ó, a água ela é bem rasinha, não é? Mas quando você começa a entrar pro mar, o que que acontece com a água? Começa a ficar mais fundo, correto?
E aí nessa daí, Ezequiel tava aqui e falou, opa, a água aqui tá batendo aonde? Nos joelhos. Mas quando a água tá batendo no joelho, você ainda consegue andar na água? Tá ok, você consegue andar na água, beleza. Dá pra nadar já com a água no joelho? Quem acha que sim? Quem acha que não? É, dá pra... vamos dizer que dá, mas não dá pra nadar muito. Só se fosse arrastando, bem colocado. Mas vamos lá. É, e aí, ele mediu mais 500 metros e levou-me pela água, que me batia na... Na onde que batia a água? Ai, meu Deus. Água na cintura. Já é uma água mais funda, não é? Já não fica mais difícil de andar? Olha, eu vou dizer uma coisa para vocês. É o quê? Ah, nós chegamos num lugar interessante. Então, se a água está na cintura, o que é que você faz? Você nada, porque a água já está muito alta, já está muito forte. E aí, se você for tentar continuar andando, vai ficar muito forte aquilo e você não vai conseguir andar. Você vai ter que nadar. Tio, para que, que você me trouxe esse versículo? Vamos ler o último, só para concluir? E o último diz assim, mediu para mais 500, mas agora era um rio que não conseguia atravessar, porque a água havia aumentado e era tão profunda que só se poderia atravessar a nado. Era um rio que não se podia atravessar andando. Aonde que eu quero chegar com isso aí? Eu estou falando para vocês que Deus, ele tem algo a mais para vocês. Eu estou falando para vocês que Deus, ele está inteiramente disposto a te levar mais profundo. Qual que é o tema da nossa ministração? Mais forte, qual é o tema da nossa ministração? Mais profundo. Só que para Ezequiel chegar no mais profundo, ele teve que caminhar, correto? Não ia medindo? Não ia medindo 500 metros, mais 500 metros, mais 500 metros... E aí, vou te falar uma coisa, você está na idade certa para conhecer a Deus, você não precisa crescer, ficar velho como tem gente que diz aí, para que você conheça a Deus. Você já ouviu falar que quando Jesus ele veio à terra, ele falou assim, olha, deixa as crianças virem a mim, porque dos tais é o reino dos céus? Você já escutou isso aí? Vocês têm um privilégio. Quando vocês oram, Deus, ele inclina os seus ouvidos para te ouvir. A sua oração, ela é chegada direto no trono de Deus. E sabe por que eu falei pro Biel que ele precisava? Ele precisava orar, ele precisava jejuar, ele precisava ler a Bíblia, ele precisava obedecer. Sabe por quê? Porque Deus, ele tem muito mais para nós. Você veio aqui hoje, por quê? Porque Deus, ele quer te entregar um tesouro. Deus, ele tem um tesouro para você. Só que esse tesouro, você só vai encontrar em águas profundas, porque no raso não tem tesouro. Não tem tesouro. Não tem. Sabe quando você está na areia da praia? Rapaz, para você achar um tesouro ali. E se você achar, muito provavelmente alguém já pegou. O baú já está aberto e não tem mais nada dentro. Porque é muito fácil. Você já achou? Tinha alguma coisa dentro? O que que tinha? Uau, ele achou um diamante. É, achou um diamante. Diamante que é um tesouro. Rapaz, você achou dinheiro? Ninguém achou aqui moeda de ouro, não, né? Essas coisas assim, não, né? Ah! Essas praias de hoje em dia, elas estão diferentes. Mas, gente, deixa eu falar uma coisa pra vocês.
De verdade. De verdade, de verdade, de verdade. Só de vocês tomarem a iniciativa de estar aqui, aqui, porque vocês poderiam talvez estar em outros lugares. Só que você está aqui. E só por você estar aqui, você já avançou. Você já caminhou 500 metros. Só porque você está aqui hoje. Só por isso. Porque você falou assim, meu, eu vou lá na igreja, eu vou lá no Culto Kids, e eu vou lá ouvir a palavra de Deus. Só por isso você já ganhou um ponto. Você veio para o culto a pé? Pois é. Está vendo? São sacrifícios. São coisas, são iniciativas que a gente quer. Sabe por quê? Porque eu vou dar um exemplo. Se você vai jogar bola, e é muito longe a quadra, só que você quer muito jogar bola, você pega a bola, pega os seus amigos e vai andando até a quadra. Certo? Se você quer a Deus e você quer muito a Jesus, você pega a mamãe e o papai e você vem andando para o culto e não tem problema. Porque o que importa é aquilo que nós fazemos com o nosso coração. Ó, eu já falei para vocês que Ezequiel ele caminhou até ele chegar no mais profundo. Eu já falei para vocês que vocês são privilegiados e que vocês estão na idade certa para conhecer a Deus. E é só o que vocês precisam. Se vocês querem a Deus verdadeiramente, porque, gente, deixa eu falar uma coisa para vocês aqui. Quem aqui está estudando? Na escola não é difícil? Não sei na escola de vocês, mas na minha... Difícil, não era? Eu, ó, além das matérias difíceis, todo dia ele acorda de madrugada para ir para a escola, sabe por quê? Porque ele vai se formar. Todo... Oh, meu pai. Mas, além de tudo isso, além da matéria já ser difícil, tem aqueles amigos e aqueles colegas que não conhecem a Jesus, que fica fazendo tantas coisas erradas. Sabe, às vezes os nossos primos não conhecem a Jesus ainda. Tantas e tantas coisas. E a vida se torna tão mais difícil. E aí, você chega aqui no culto infantil, e aí o tio fala para você assim, Deus tem um presente para você, Deus tem um tesouro para você, você está na idade certa, você pode, você consegue. Ah, não é possível. Será que o Biel, ele encontrou os nossos tesouros? É o quê? Encontrei. Você encontrou? Olha isso, eu encontrei. Não. O grande tesouro, eu encontrei. Não. Olha isso, tio Isa. Não. Olha o tamanho, tio, eu encontrei. Calma, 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 calma. Foi difícil? Tio, foi muito difícil. Eu busquei, busquei, busquei. Eu tive que orar muito, jejuar muito, obedecer tanto a Deus. Foi muito difícil, mas vale muito a pena, tio. Valeu muito a pena. Muito você, a pena. Você já sabe o que, que tem aí? Não, mas eu tenho certeza que é algo bom. Ah, foi difícil. Foi muito difícil. Mas, no tempo que foi difícil, o Espírito Santo te ajudou? Ajudou também, porque se não fosse ele, eu talvez não ia conseguir. Quem aqui é forte e corajoso? E eu vou perguntar de novo, quem aqui quer conhecer mais de Deus? Olha, se o Biel conseguiu, que eu sempre acreditei que ele ia conseguir, assim como eu acredito que todos vocês vão conseguir. Se vocês querem, se você quer mais de Deus, imagina você, nossa, eu fico imaginando isso. Imagina você chegando na escola assim, falando assim, ei, meu amigo, eu vou te falar uma coisa. Jesus, ele te ama. Imagina aquele seu amigo recebendo aquilo e ele começa a chorar porque ele não sabe nem o que é ter um amor de pai ou um amor de mãe. E você chega para ele e você fala, eu conheço alguém que te ama. Jesus, ele te ama. E ele morreu numa cruz por você. E aquele seu amigo fala,
Eu preciso dele. Essas coisas, elas virão através da vida de vocês, porque vocês encontraram um tesouro. Vocês precisam buscar, vocês precisam querer, vocês já querem. Então agora vocês precisam buscar. Porque quem procura, acha. Quem procura, acha. Ó, às vezes a gente tem esse termo, às vezes até meio que assim. Nosso pai olha para nós e fala, olha, quem procura, acha. Não mexe nisso. Quem procura, acha. Ou nossa mãe, filho, não faz isso. Quem procura, acha. E aí vem Deus falando para vocês assim, ei, se vocês me procurarem, vocês vão me achar. Vamos ver quais que são os maiores tesouros? Vamos, tio. Quem quer saber quais são os maiores tesouros? Ah, eu quero ver. Tio, pega aqui, vira de costas para eles, vamos ver nós primeiro. Vamos ver nós primeiro. Vamos ver. Vigi. A gente mostra? Mostra? Mas vamos mostrar, né? Vamos mostrar, então. Mas eu quero, para mostrar aqui não, eu quero mostrar aqui para todo mundo ver. Todo mundo consegue ver aqui? Qual é o nosso maior tesouro? Quem é que sabe o que é isso aqui? A arca da aliança, ela representa o quê? A presença de Deus. A presença de Deus é o nosso maior tesouro. Quem aqui acredita que a presença de Deus é o nosso maior tesouro? Cara, Deus é aquele que criou o mundo em 6 dias. Deus é aquele que me fez e te fez. Deus é aquele que fez os maiores e melhores sonhos para você. E Ele disponibiliza a presença dEle como o nosso maior presente. Uau! Oi! Eu não ia caber dentro do baú. A presença de Deus, ela é tão grande. Tão grande. Mas, ô tio, a arca, a presença é o nosso maior. Mas, ô tio, peraí, Bel. Peraí. Eu falei que a gente tem que ir mais profundo. Certo. Profundo em Deus. Aí você acha uma arca. Sim. Que simboliza a presença. Sim. Então, esse rio significa que precisamos caminhar para o mais profundo, porque conforme a gente for caminhando em Deus, a gente vai tendo mais da presença dEle, do Espírito dEle nas nossas vidas. Exatamente, tio. É isso? É isso ou não é isso? Eu quero saber se é isso. Tio. É isso. É isso, tio. É, foi isso que você fez. Foi conta, isso que conta eu fiz. De novo. Foi conta tudo de novo. Isso que eu fiz. Conta de novo. Eu orei, tive que orar muito, mas muito mesmo. Todos os dias eu tive que orar. E não é só isso, não. Eu jejuei bastante, buscando mais e mais da presença de Deus. E claro que eu também tive que obedecer muito Ele, tio. Mas muito. E a Bíblia, você leu? Li a Bíblia também, todos os dias. Quem é que lê a Bíblia todos os dias? Levanta a mão. Eu quero que você seja sincero, hein? Quem é que lê a Bíblia todos os dias? Quem é que ora todos os dias? Olha, aleluia! Quem aqui costuma fazer jejum? Olha, esses, peraí, meu príncipe, esses são os metros que nós teremos que percorrer para que a gente possa se achegar mais e mais e mais em Deus, para que nós possamos conhecer mais do coração de Deus, para que nós possamos nos aprofundar em Deus. E assim, a Bíblia diz que a luz do Senhor irá resplandecer os nossos rostos, e nós seremos usados para levar a luz por onde quer que nós caminharmos, porque na onde Jesus chega, não existe escuridão. Amém.